já é o nono reajuste só este ano aí no preço da gasolina, um acumulado de 51% aí já de reajuste para 2021. A situação está complicada e por isso o Procon Goiás também está atento, né, se existe abuso de preço ou qualquer outro tipo de irregularidade nos postos aqui do estado. Sobre esse assunto eu converso agora com Alex Vaz, que é superintendente do Procon Goiás. Alex, bom dia para o senhor. Esse balanço, né, essa fiscalização, perdão, começou ontem e já dá para fazer um balanço de como foi? Bom dia mais uma vez. Bom dia. A operação iniciou na data de ontem e ela deve ocorrer até o final da semana. Nós já fiscalizamos aí 8 postos, onde solicitamos toda a documentação contábil necessária para elaborarmos aí todo um parecer, uma análise referente aos reajustes dos preços. Gostaríamos de ressaltar que nós estamos fazendo essa fiscalização principalmente devido às denúncias que nós tivemos aí dos aumentos recentes dos postos de combustíveis. Que tipo de documentação é exigida ali no momento da fiscalização para se comprovar se o preço ele está dentro realmente do mercado ou está sendo abusivo? De início, nós solicitamos notas fiscais de compra e venda referente ao período deste mês, nos últimos 15 dias. E qual que é o prazo que o posto tem para entregar essa documentação ou tem que ser de imediato ali? Nós estamos solicitando a documentação de imediato, até para facilitar já a realização do cálculo que vai iniciar na data de hoje, para até o final da semana termos um resultado referente a esse aumento recente. Agora, o Procon Goiás fez outras fiscalizações, né, devido aos últimos reajustes também. Em algum posto foi autuado por preço abusivo? Desde os últimos meses, nós estamos realizando essa análise. Inicialmente, não identificamos nenhuma abusividade. Só que nós estamos aí trabalhando também junto às distribuidoras e usinas para verificar quais são os motivos desses constantes reajustes que estão acontecendo no mercado goiano. Agora, o Procon também recebe denúncias. Vocês já têm uma lista de postos a serem visitados ou, dependendo, se tiver uma denúncia, pode fazer essa visita também? Nós estamos fazendo as visitas de forma aleatória. Aquele consumidor que identificar um posto que está com um valor acima do praticado no mercado pode fazer a denúncia por meio do nosso telefone 151 e do Procon Web. Agora, o abuso de preço não é a única irregularidade verificada, né? O que mais que vocês observam? Sim, sempre nós fazemos análise conjuntamente da litragem e da qualidade dos produtos vendidos aí nos postos de combustíveis. Produtos vencidos ainda são um problema? Sim, em alguns casos é localizado alguns produtos, mas sempre a fiscalização faz toda a verificação no posto e faz a apreensão desses produtos. Agora, como observar, eu como consumidor, como que eu posso observar se aquele preço ele é abusivo? Eu, consumidor, posso exigir algum documento do posto ou não? Só cabe a fiscalização. A exigência dessa documentação fiscal fica a cargo inicialmente da fiscalização. O consumidor passando nesse posto, fazendo um abastecimento, verificando um preço ali acima do valor médio praticado nas redondezas, pode fazer essa denúncia que nós estaremos apurando se o reajuste foi correto ou não. Para isso é importante pedir a nota fiscal, né? Muitas vezes a gente não tem esse hábito de exigir a nota fiscal, isso pode ajudar bastante. Sim, com certeza. Sempre o cupom fiscal é um instrumento de prova para demonstrar o valor que foi cobrado no momento da venda e servir de embasamento para nossa análise e parecer técnico. Só lembra para a gente como fazer essa denúncia, quais são os canais de comunicação hoje disponíveis pelo Procon? Os nossos principais canais de atendimento são o telefone 151 e por meio da nossa plataforma digital Procon Web no site do Procon Goiás. Tá certo, muito obrigada pelas informações. A gente conversou aqui com o superintendente do Procon Goiás, Alex Vaz. Só lembrando, pode sim, qualquer dúvida ali na hora de abastecer, teve aquela pulguinha atrás da orelha, Juliana, pode procurar o Procon Goiás, fazer a denúncia que eles estão trabalhando nessa fiscalização. É uma fiscalização normalmente de rotina, mas intensificada agora durante essa semana. Começou ontem, vai até sexta-feira pelos postos aqui da capital. Juliana.